Oi pessoal, vou ensinar então a vocês tocarem a minha canção Varrendo a Lua. Os acordes são Ré maior, Sol maior, Sol menor e também no refrão vocês vão fazer Ré, Lá menor, Sol maior, porque o Sol você pode fazer aqui ou aqui, né? Quando eu venho do Lá menor, eu prefiro usar ele aqui. Quando eu tô tocando as estrofes, eu prefiro aqui porque eu já vou pro Sol menor, então eu acho mais prático. Então começa assim, primeira parte. Ah, faço essa batida meio abafadinha, que é o seguinte: eu deixo a mão aqui encostada nas cordas. Ela, ó, você consegue tirar esse som abafado. Quando eu faço o Ré, por exemplo, entendeu? Então são um, dois, três. Quarta, você fazer um pouco mais forte e deixa soar um pouco mais. E fica mais ou menos assim. Você me deu sol, deu a paz, sol menor, me fez de mim. Aí volta pro ré. Você partiu, sonho do sol, e sol menor, me fez amor, tudo um sonho de nós. Essa coisa de fazer aqui o Ré com quarta e às vezes até tiro esses dedos do meio e volto pro Ré, que é Ré, quarta, Ré, tiro o dedo do meio e faço o Ré normal de novo. Daí vem a outra parte. Você volta de novo a mesma sequência para repetir a música, só o final que tem uma diferença, porque o vocalize que eu faço é diferente, faz o refrão e tal. A tua solidão é. Aí sopra um pouco mais aqui a mão para ressoar mais as notas. Pessoal, depois eu posto mais videoaulas. Aproveitem para deixar aqui qual música você quer aprender. Beijo, valeu!